Desacelere o ritmo do dia a dia e entre no âmago do ser humano. Com estilo que apenas um mestre consegue ter. O Max apresenta o trabalho do diretor japonês Hirokazu Koreeda. Boneca inflável. Andando. Que lindo, né? No Max. Visite nossas páginas na internet e siga-nos no Facebook e no Twitter.